Boa tarde a todos. Hoje nós estamos aqui, bem em cima da Ponte da Amizade, ponte essa que divide as duas cidades, do lado de lá, a cidade de Heliópolis, no estado da Bahia, e do lado de cá, a cidade de Poço Verde, no estado de Sergipe. Duas cidades com história diferente. De um lado tem um governo, do outro lado tem outro governo. O governo do lado de Sergipe cuida do lado de Sergipe. O governo do lado da Bahia cuida das estradas da Bahia. Hoje viemos aqui para mostrar as duas pontas do iceberg. Por que nós viemos aqui hoje? E o motivo é muito simples: as condições péssimas dessa BA que liga a cidade de Poço Verde à cidade de Heliópolis, na Bahia. Uma BA que foi refeita há exato quase 5 anos atrás, foi inaugurada pelo atual governador Rui Costa, mas que agora está totalmente acabada, principalmente nessa parte aqui, que liga a cidade de Heliópolis até a cidade aqui de Poço Verde, no estado de Sergipe. Nós vamos ali para frente, para mostrar as condições péssimas dessa estrada e pedir, né, ao governador Rui Costa providência urgente. As imagens que vocês estão vendo aí na sequência representa nada mais, nada menos de que um abandono total dessa estrada que liga Heliópolis à BR-110 na Bahia e também aqui a cidade de Poço Verde, no estado de Sergipe. Estrada essa que acabou. Veículos têm passado por aqui com dificuldade. Parece mais um pula-pula de tanto subir, tanto descer, sobe e desce. Não há carro que aguente. Os motoristas estão reclamando, os pedestres estão reclamando, os ciclistas estão reclamando. As pessoas reclamam e pedem providência ao governador Rui Costa urgente. Nessa estrada não existe mais acostamento. De um lado, mato, entulho e buracos. No meio, buraco e lama. Hoje está simplesmente fazendo um sol bem legal aqui nessa BA, mas no tempo de dia de chuva aqui é um transtorno total. Pessoas que saem da cidade de Sergipe, de Heliópolis, para vir para cá, para o estado da cidade aqui de Sergipe, simplesmente que gastava antes 10, 15 minutos, hoje gasta meia hora para chegar até ali, o outro lado da ponte. Realmente, essas imagens que vocês estão vendo aí na sequência representa que o governador da Bahia não está nem aí para com os municípios de aqui de Heliópolis. Talvez você não acredite, mas lá em Heliópolis, os vereadores que compõem a Câmara de Vereadores de Heliópolis, os 9 vereadores, são unânimes, são categóricos em dizer que essa BA necessita ser refeita urgentemente. Por que eles dizem isso? Porque eles votaram no mesmo governador. O governador Rui Costa teve, aí na cidade de Heliópolis, cerca de 95% dos votos ao favor dele. Ele foi reeleito em 2018 e deixou Heliópolis abandonada. Hoje a estrada está assim, cheia de buracos. Caminhoneiros passando por aí, você vê as imagens, fazendo um sinal de negativo. Outros falam que o governador simplesmente é uma vergonha para o estado da Bahia ter um governador que não está olhando para uma pequena cidade conhecida como Heliópolis. Estamos caminhando, passando em vários trechos dessa BA, ao longo de toda essa BA. São cerca de quase 8 quilômetros de abandono total. Quem vem lá de Heliópolis para cá, para a cidade de Poço Verde, no Sergipe, simplesmente já sabe o que vai enfrentar. O perigo não é só os buracos. De dia, eles são fáceis de ser contornados, mas de noite fica cada dia mais difícil. Veja só essas imagens dos carros passando nesse exato momento. Caminhoneiro, caçambeiro, mototaxista passando por aí, pessoas pedalando bicicleta, outras pessoas estão andando, estão fazendo Cooper normal, fazendo suas corridas e simplesmente tem que desviar desses buracos.
E durante o dia é fácil desviar, e de noite. Tempo chuvoso, como ontem estava chovendo, hoje está fazendo sol, está tudo sequinho, tudo bonitinho, mas antes não estava assim. E eu pergunto, governador Rui Costa, até quando essas condições dessa BA vai ficar assim? É a BA 393 que liga Heliópolis ao estado de Sergipe até a BR-110. É uma cidade que te deu, governador, mais de 95% dos votos a seu favor. Você foi reeleito graças aos votos aqui dos eleitores dessa cidade. E por que essa BA fica nessas condições? Lá embaixo vem caminhão. Aqui vem mais caminhão. Vem veículo subindo e descendo. A economia de uma cidade para outra tenta simplesmente ser levada a trancos e barrancos. A gente pergunta a você, governador, até quando essa pista vai ficar assim? Se durante o dia a BA é assim, imagine você durante a noite. De dia os carros de via dos buracos e de noite cai dentro do buraco. Você pode ver, de um lado não há acostamento, é só mato. Do outro lado é só lama. Os carros passam com dificuldade. Você vê esse caminhão passando nesse exato momento, cruzando no buraco, correndo risco de perder o eixo, de quebrar tudo. O motorista está ali, faz sinal de negativo. O motoqueiro passa por ali. E eu pergunto, governador, até quando vai ficar assim essa viagem? O motorista precisa levar suas mercadorias, precisa transportar para o lado de Heliópolis e de lá também para o lado de cá. E eu pergunto, governador, você não tem sensibilidade com o povo de Heliópolis? Você não vai realmente respeitar os votos que você teve aqui na cidade? 95% dos eleitores votaram em você, governador. E te pergunto, você vai deixar essa BA assim até o final do seu mandato? Ou você vai esperar o ano eleitoral para chegar e começar a recuperar? Aliás, não é recuperação que os moradores querem. Não é recuperação que o prefeito Tildinho quer. Ele quer uma nova BA, de lá da BR-110 até aqui, na cidade de Sergipe. Estamos aqui na altura do quilômetro 26, como mostra aqui essa placa. E você vê, as condições é péssima nessa pista. Realmente essa BA 393 necessita de reparos urgentes. Governador Rui Costa, a nossa reportagem vai ficando por aqui nesse primeiro trecho, que liga a cidade de Heliópolis à cidade de Poço Verde. Lá vem dois ciclistas, lá vem mais um carro, e você vê a velocidade que ele vem, o jeito que ele vem desviando dos buracos, tentando encontrar uma parte boa, sólida, para vir diretamente sem cair nos buracos. É muito difícil, governador, ter uma BA como essa cheia de buraco. Uma BA como essa literalmente entregue ao Deus dará. E eu te pergunto, governador, até quando essa primeira parte aqui do iceberg, essa ponta aqui do iceberg vai ficar assim? Porque você teve em Heliópolis 95% dos votos. E eu te pergunto, até quando esse carro vai ter que passar com dificuldade pelas pistas? O motorista está vindo e você pode ver a dificuldade que ele vem pisando na lama, desviando dos buracos, tentando fazer a parte dele. Vem dois ciclistas e a gente pergunta, governador, vai deixar assim? Os votos que você recebeu é para isso? Essas duas pessoas, dois ciclistas aqui passando por aqui, tentando desviar dos buracos. Eu te pergunto, governador, até quando isso vai ficar assim? Bem, estamos de volta aqui na nossa segunda e última parte. Estamos aqui perto do Alto da Vassoura. E a situação daqui não é diferente, governador, da de lá de baixo. Essa parte aqui que liga Heliópolis à BR-110 está cheia de buracos. A pista repleta de buracos. Motoqueiros, caminhoneiro passa com dificuldade. E eu pergunto mais uma vez, governador, o que vai ser feito? Vai continuar assim o estado dessa pista? Olhe só o estado dessa BA, governador. Precisamos de uma notícia urgente. Precisamos de reparos. Mas não é reparo, tapa buraco, governador. Porque tapa buraco tem tudo, quase todo mês.
A equipe está aqui tapando buraco, mas o problema aqui não é tapar buraco, o problema aqui é fazer uma nova BA. A população precisa de uma nova BA, governador. Precisa sim de uma nova BA. E a estrada continua ruim. Os motoristas estão passando. Nesse momento, governador, nós queremos aqui dirigir também umas palavras aqui aos senadores do estado da Bahia, o Ângelo Coronel, ao senhor senador Jacques Wagner e também senador Otto Alencar. A gente pede, por favor, olhe um pouco mais para o estado da Sabiá. Olhe mais para a cidade de Heliópolis, governador. Senhores senadores, deputada estadual Fátima Nunes, deputado estadual Marcelinho Verga, deputado federal José Nunes, deputado federal Daniel Almeida, vereadores de Heliópolis, Gilmar, Cláudio Van, Dorietes, Maria da Conceição, Ana Dalva, Manuel do Tijuco, Valdelício, presidente da Câmara, vereador Ronaldo e demais lideranças do município. Vamos junto, compartilhar esse vídeo para que possa chegar até a mão do governador. Você, deputado federal Marcelo Nilo, também precisa pedir uma nova BA aqui para Heliópolis. Queremos sim, deputada Fátima Nunes, uma nova BA. Queremos sim, deputado federal Daniel Almeida, uma nova BA. Queremos sim, deputado José Nunes, uma nova BA. Queremos sim, deputado Marcelinho Verga, uma nova BA para o município de Heliópolis. Com imagem de Jorge Souza, apoio técnico de tio Jorge, reportagem tio Jorge, a gente fica por aqui com essas imagens dessa triste realidade aqui no município de Heliópolis, no estado da Bahia. Até mais.